Dá pra entender um negócio desse. Por que não fisga, cara? Ah, é uma aruanã, mano. Não, tucuna. Aí, ó. Tá. Eita. Rapaz, é um tucuna e é um belo tucuna. Mano, ele veio atrás. Ai, tu foi pro pau. Rapaz do céu, esse peixe foi muito louco. Pera aí, segura aí. Ele tá aqui. Aí, ó. Tá no pau. Faz ele sair aqui. Saiu. Aí, garoto. Eita, vem cá, bicho. Nossa, galera, esse peixe me tirou pra bobo, velho. Esse peixe me tirou pra bobo. Rapaz, ele deu uma pancada e errou totalmente da risca. Só que ele veio atrás. Nossa, um lindo açúcar. Pacaçu bonito. Olha aí, ó. Garoto. Tu cantou a bola, hein, Marlon? Eu pego ele no boga. Nossa senhora, chega de tomar linha, filhão. Vem cá. Nossa, ele deu duas erradas que vou te contar, viu? Calma, garoto. Já tá pronto pra vir? Nossa, tá só no beicinho. Vai pranchar, meninão? Ah, ó, galera, esse é o padrãozão que pega bastante, diverte muito. Peixe do seu 65. É muito brigador quando ele tá paca desse jeito. Calma, garoto. Aí, ó. Calma. Vamos só te mostrar aqui, ó. Ai, caramba. É o que traz a gente pra Amazônia todo ano. Tucunaré açu. E aqui ele tá na fase paca. Pintado pra guerra. Olha só que coisa linda. Que peixe maravilhoso. Como vocês viram aí, ele errou, mas ele veio atrás. O bicho velho não perde a chance de tentar comer. Vamos tirar a isca dele aqui. Rapaz, foi pro pau. Tô com uma garaté 6x aqui, que dá uma ajuda nesse sentido. Quando vai pro pau, o cara pode dar uma forçada. Aí, ó. Vou mostrar ele bem bonito pra vocês aí. Tirar uma foto. E aí a gente volta pra soltar. Olha aí, ó. Olha só, peixe lindo, saudável. Isso aí tá gordinho, hein, Felipe? Tá, esse tá na... Esse tá perfeito. Tá perfeito, não tem uma marca. Lindo peixe. Galera, vamos tirar uma foto, oxigenar ele aqui. E vamos soltar. Oi, moçada. É mais um belo peixe aí, ó. Vamos aproveitar aqui pra medir ele. Eu chutei 66. Tu, Marlon? 67, cara. 67. Sim. Vamos ver. Peixe saudável, gordo. Rapaz, eu e tu erramos 62, 63. 63. Aí, ó, mas ele tá bem pesado. Vamos mandar o bichinho pra vida? Vem, garoto. Vem cá. Quanto você quer? Cheirinho, cara. Porra, até tu, mano. Vem cá, garoto, ó. Cheiro gostoso, cheiro de Amazônia logo cedo. Você quer ir embora? Você vai. Vai, quando você quiser. Vai, bichão. Show de bola, galera. Mais um dia de pescaria aqui na Amazônia Tucuna. Vamos atrás de mais aí que hoje o dia promete. Vamos lá. Ui, ui, ui. Aruanã. Rapaz, é uma bruta, aruanã. Nossa senhora, caiu na cara dela, né? Rapaz, galera, esse peixe, meu, ela é grande, velho. É a maior que eu peguei, sem dúvida. Rapaz, tentar trazer ela quietinha pra ela não fazer. Ixi, não adianta. Vem cá. Ih, traz como? Eita. Nossa, mano. Essa é grande mesmo. Não. Nossa.
mãe. Moço do céu. É boas, hein? Essa é pré-histórica. Essa é grande. Eu achei que tinha pego hoje aquela grande lá, mas não. Essa aqui realmente é diferenciada. Meu irmão do céu. Ó. Olha o tamanho da cabeça dessa bicha. Aguenta aí, filha. Aguenta aí. Tá aqui. Calma. Olha isso, cara. Olha isso. Caraca, irmão. Mano do céu. Tá tremendo, Filipão. Isso aqui dá mais de 3 quilos. 3,5 quilos. Muita carne, Filipão. Caramba, velho. Vai pra galeria, Filipão, essa aí? Essa vai. Cara. Nossa, coitado, ela não soltava nunca. Meu Deus. Tem que ter muito cuidado pra manipular esse peixe, galera. Esse peixe aqui é doido. Vai lá. Olha aí, ó. Caraca, mano. Que peixe doido. Olha aí. Grande, moço. Olha só. Aí, ó. Vai. Aí, moçada. Olha aí o tamanho dessa aruanã, velho. Essa aqui eu vou medir, porque essa é grande. Olha, vi poucas desse tamanho aqui. Calma, calma, filha. Não se bate, que tu é brava quando se bate. Olha aí, ó. 79, quase 80 centímetros de aruanã. Peixe aí que beira seus 4 quilos nesse tamanho já. É monstro. Vai, vamos mandar ela aqui pra vida. Calma, calma, calma. Sai direitinho aí. Eu não vou cheirar ela não. Meio perigosa ela. Se bater na minha cara. Vai, vai. Vai que agora você tá livre. Oi. Esse peixe é doido demais, véio. Vamos lá, vamos atrás demais. Agora eu peguei, hein? Ui, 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 peixe grande. Ai, soltou, mano. Mas eu acho que não foi ele que fez a pressão, foi o pau. Acho que foi o pau. Aí, ó. Agora ferrou. Eu falei que eu ia pegar ele. Tirei bonito do pau, hein, mano. Ai, tá aqui, tá aqui. É um pacão bonito. Garoto. Eu falei que ia pegar. Ô Marlon, você desenroscou muita linha minha já no pau, mas às vezes vale a pena, né? Garoto, charutou. Essa cordinha aí. Nossa. Ô, pacão, tá charutadaço. Deixa eu passar ele pra essa. Peguei. Olha só. Apresento a vocês uma sará-sará. O bicho velho botou lá dentro. Pacão bonito, né? Eu acho que é, né? Padrãozinho do outro, né? Vem cá, garoto. Olha só que coisa mais querida. Calma, meu filho. O tio já vai te livrar. É, meus amigos, coisa mais linda do mundo. Ah, ele botou lá dentro agora mesmo. Olha aí, ó. Mais um paca bonito. Mesmo padrão do outro. Vamos fazer uma cirurgiazinha nele aqui. E a gente já volta aí com vocês. Quer medir? E aí, chuta aí. Pera aí, deixa eu olhar de novo. 63. Ah,
Você falou 103? 64, vou chutar pra cima, né? Vai. 64, vai. 63. Ri mesmo coisa que o outro. 62. 62. Caraca, é irmão. Irmão gêmulo. Aí, moçada, mais um paquinha. 62. Hoje já foram dois de 62. Vai, Marlon. Manda ele pra vida aí, o bichão. Aí. Aí, pessoal. O trabalho deles cara, depende disso aqui, ó. Da soltura. Beleza? Vamos lá. Aí. Eu vi a espuma dele, mano. Ui, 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 ui. Toma linha, toma linha. Meu Deus do céu. Peixe bom, mano. Peixe bom, mano. Vai pular. Caraca, velho. Que paca. Monstro, velho. Ai, cara. Cara, não é tão grande. Foi pegou pelo rabo, velho. Para de graça. Tô falando, mano. Ai, cara. Nossa, a corrida que ele deu, cara. Meu Deus do céu. Ó, ó. Não se entrega, mano. Pegou pelo rabo, mano. Caraca, tu viu aquela corrida que ele deu dali pra lá, cara? Eu falei, pronto, ferrou. Nossa, velho. Ô, meu Deus, assim você me mata do coração, cara. Tu tava encabulado, né? Hã? Tu achou que era gigante também, né? Cara, eu achei, cara. Aquela corrida que ele deu daqui pra lá foi muito estrondosa, cara. Nossa, velho. Galera. Que é isso? Rapaziada, dia abençoado aqui, velho. Dia abençoado. Desse padrão aqui saíram aí uns 10 peixes assim na pancada e briga. Muita emoção aí, cara. E hoje no nosso grupo saiu um peixe de 87 centímetros. Então só tenho a agradecer a Deus aí por mais um dia maravilhoso de pesca. Aí, ó. Rapaz, você assustou todo mundo, hein? Menino do céu. Eu achei que ia pro pau e ia me lascar todo. Paca. Apresento a vocês o paca. O bicho mais doido do Brasil. Esse é o brabo. Vem cá. Obrigado, meu Deus. Obrigado por mais um dia. Ele faz isso, ó. Rapaz, o bicho detona. Vamos lá. Cara, não é ele que deu aquela pancada aí no meio. Eu vi a espuma. Aí vou mandar em cima. Deu outro. Você tava gravando, cara? Tava. Tô ficha. Tô, né? Nossa, esse é bom. Esse é bom. Toma a linha, papai. Toma a linha, papai. Não deixe ir pro pau, né, cara? Tô segurando. Ei, Filipão, você tá ficando vermelho, cara. Não vai passar. Ai. Cara, não fale uma coisa dessa, cara. Sério.